Olá, meu amigo! Bem-vindo a mais uma aventura, companheiro! Hoje não há pesca. Hoje vamos levar o jipão. Vou fazer uns pequenos testes aqui ao jipão, que nunca o puxei por ele, assim um bocadinho em terra batida, em lama. Quer ver até que ponto é que posso contar com ele agora para o inverno, para essas pescarias, em pesqueiros novos e desconhecidos. Então, aqui ao pé de casa, vou fazer um pequeno testezinho só para saber até onde é que posso contar com ele, até onde é que ele fica apelado, até onde é que não fica. Bora, vamos lá fazer uma brincadeira. Vamos a caminho da lama, vem aqui o meu amigo Hugo Pernicha atrás, com o jipão dele, vai também pôr o dele à prova e assim também mais seguro, se não ficar atolado, puxamos um ao outro, estamos mais tranquilos para ter o carro na lama. É uma brincadeira, a gente somos pescadores, não somos malta de todo o terreno, mas vamos curtir um bocadinho os bons. Até agora tudo bem, devagarinho. Com o Hugo parece que também está tudo bem. Ah, temos aqui um pequeno riacho. Vamos ver se conseguimos passar isto. Isto foi hardcore. Olha os enchios, meu! Eu da outra vez que caguei-me todo foi para aqui numa destas. Acho que foi aqui sozinho. Então, é normal, ele é feito para bater. Eu não passo a passar, eu tenho aqui a cinta. O Hugo está com medo de entrar naquele. Vamos lá ver se nem consegue passar esta. O Hugo está com medo de enfrentar esta, mas eu vou dar o exemplo e ele vem a seguir. Ups! Ups! Ah, toca a ter cordas, não sei como. Rapaz, lixei-me. O carro, olha para isto. Entrou dentro da água. Logo à primeira fiquei assim. Olha para isto. Pior agora é que ia subir.
motorzinho, acabado de reparar, já está a levar com água dentro. Que merda que eu fui fazer. Tenho que usar um bocado o prato. Então o homem não pode ver uma feição. Pensou que vinha apanhar sargos neste pesqueiro raso. Só que não era raso, era fundo. Olha, perdeu a isca e estragou a pesca toda. Vai ter de fazer uma pesca de novo. Bem, esperemos que não seja nada de muito grave. Mas o jipe não liga.